Hi kids! Everybody saying hi! Today's Tuesday and look what I have here! Look what I brought today! Yeah! Look at that! Look how many cats! Let's count the cats! One, two, three. Look at that! It's a cat! Four, five, and six. Look at that! This one here, it's black and white. Look at that. Say hi, little kitty. This is a cat. Look at that. Repeat with me. Cat. Cat. Hey. Look at that. This is a little cat. It's a kitty. Did you like to meet the cats? Você gostou de conhecer os gatos? Isso mesmo. Gato em inglês se diz cat. Não esqueça. Cat. Agora se prepare, porque você vai conhecer um cachorro. Look at that. Now you have a dog. This is a dog. Say dog. Say again. Dog. Say bye bye. Did you like to meet the dog? Você gostou de conhecer o cachorro? Isso mesmo. Cachorro em inglês se diz dog. E agora você vai ver qual é a tarefinha do dia. Tchanã! É essa aqui. Connect the animals to their names. Ok? Ligue os animais aos seus nomes. Então você vai perguntar para o papai, mas a mamãe. Mamãe, aonde está escrito cat? Aí a mamãe vai mostrar para você. Aí você vai pegar o gatinho, the cat, e ligar ao seu nome, tá bom? Aí você vai perguntar para o papai, mas a mamãe. Mamãe, papai, aonde está escrito dog? Então você vai ligar o cachorrinho, the dog, to their name, ok? Não se esqueça, this is a cat and this is a dog. Now say bye bye to me, my little princess and princesses. I love you. Kisses. Bye bye.